vai escapar do loop. Eu não vou deixar. Estou reunindo os melhores caçadores de todas as realidades e comecei pelo topo. Precisei de muitos créditos para convencer o Mantis, você sabe. É como deve ser. O plano? Puro caos. E ninguém melhor para semeá-lo. Menes, o melhor gladiador das realidades. O cara nunca foi derrotado. Panqueco, uma panqueca grelhada a ferro e fúria. E amei, sabe? Nada mais que uma guerreira bárbara metamorfa. Ao explorar a ilha, eles terão contas para acertar e recompensas para coletar. Tudo isso enquanto nos preparamos para a próxima fase. E a gente só tá começando. E aí, tá esperando o quê? A caçada começou.